Nessa última quinta-feira, galera, fomos bombardeados com a notícia de que saiu uma nova temporada de Vis-a-Vis. Eduardo, como assim saiu uma nova temporada? Ninguém ficou sabendo, não está sendo muito comentado. Eu vou explicar tudo para vocês, o que está acontecendo, o que foi solto, até porque já está no ar essa nova temporada, esse novo spin-off da série Vis-a-Vis. Então, certamente, fica no vídeo até o final, que no final desse vídeo eu vou deixar o link para você poder assistir todos os episódios. São 10 episódios dessa nova temporada. Mas se você é novo aqui no canal, já quero te convidar a se inscrever nesse canal, galera, e também deixar o seu like nesse vídeo, que isso me ajuda muito, e visitar a nossa playlist, galera. Se você gosta da Nádia, temos playlist da Nádia. Se você gosta da Mag, tem também vídeos da Mag, que é a Macarena, Nádia é a Zulema, e vídeos de vice-a-vice, vis-a-vis Eloases. Temos diversas playlists aqui no canal com vários fatos interessantíssimos sobre as atrizes. E é isso. No final do vídeo, se você tiver alguma dúvida, pode me seguir lá no meu Instagram, que eu vou estar respondendo todos vocês sobre essa nova temporada. Ok, galera? Bora parar de rolar e começar este vídeo. Como eu já tinha dito, nessa última quinta-feira, galera, de tardinha, eu comecei a receber umas mensagens perguntando o que que estava saindo, se ia sair, o que que era, o que que se tratava, um podcast, alguma coisa assim. Eu falei, gente, o que que eles estão falando? E quando foi lá para as 5 horas, começou vários fã-clubes me mandaram mensagem dizendo que tinha saído uma nova temporada de Vis-a-Vis, e eu fiquei sem entender nada, sendo que quando eu entrei eu vi que se tratava de um podcast, galera. Pra quem não sabe, foi produzido uma ficção sonora, ou melhor, um podcast, certamente para Amazon Audible. Então, tipo assim, gente, eu fiquei muito feliz quando eu soube que foi lançado meio que novos episódios. Mas, galera, infelizmente está em espanhol, ou seja, para quem não sabe o que é podcast, podcast não tem imagens, não tem aquela atuação, aqueles vídeos, não, galera. É apenas áudio das atrizes. E quem vai participar desse podcast certamente é a nossa queridíssima Nádia Nimri, que é a Zulema, Magia Sivantos, que é a Macarena. E também vai participar a Marta Aledo, galera, que, para quem não sabe, é a nossa queridíssima Teresa. Ela também participou desse podcast. E para poder resumir esse podcast, eu vou colocar aqui meio que um resumo na tela para vocês poderem ler comigo. Bora lá! Macarena e Zulema regressam para Cruz do Sul para participar de um projeto reeducativo, onde as presas e suas vítimas se põem em contato. Ou seja, galera, elas vão voltar. Macarena e Zulema vão voltar para a prisão meio que para participar de um projeto onde as vítimas e seus cruéis, vamos dizer assim, ficam cara a cara, que é o nome da série Vice a Vice. Cara a cara, tradução de vice-a-vice, cara a cara. A Karen irá conhecer o Nestor, galera, que certamente é pai de uma presa, que infelizmente assassinou por acidente. E o corpo dele, do Nestor no caso, será encontrado sem vida, gente. E a Maca será a principal suspeita. Ou seja, já vemos que tem uma coisa ali meio que um suspense, um quem foi que matou o Nestor. E continuando, tem também a Zulema, que acaba descobrindo coisas ocultas sobre o programa reeducativo, gente, que ninguém mais sabia. Ou seja, ela começa a descobrir um montão de coisas que a mídia não sabe, que as pessoas de fora do mundo inteiro não sabem. Então já vemos que nossa Zulema vai começar a descobrir um montão de coisas. Ela provavelmente vai cavar e vai achar informações assim muito pesadas sobre aquele meio que projeto. E o nome desse spin-off, gente, ou seja, dessa série, se é que podemos considerar uma série, vamos considerar um spin-off, porque muitas pessoas estão falando que é spin-off e nos sites também estão falando que é meio que um spin-off. Então, assim, esse spin-off se chama Vice a Vice Cara B e tem 10 episódios. Ele já está disponível, como eu disse, eu vou deixar no final desse vídeo para vocês poderem assistir. E eu vou estar falando o nome dos episódios agora, gente. O primeiro capítulo se chama Outro Mono, Mesmo Calor, que certamente é outro macaco, mesma cor. A segundo, ou seja, o segundo episódio se chama Em Todas Partes. O terceiro capítulo se chama El Trio de Luis Bonnuyer, galera. E o quarto capítulo se chama Fantasmas. Capítulo 5, Dia de Tormenta. Capítulo 6, Rasuhadi. Capítulo 7, El Nombre de Fátima. Capítulo 8,
Que passa, Rubia? Que certamente é o que aconteceu, loira. Ou então, e aí, loira? Capítulo 9. La muerte de Nestor González. E também tem o capítulo 10, que é Chicas Buenas, que certamente é Boas Meninas, gente. Então, assim, é 10 episódios. Como eu já disse aqui, certamente Nádia, Mag e Tereza estão participando desse meio que spin-off da série. E não tem outras pessoas participando, porém não são tão conhecidas na série. Apenas essas três que são as mais aclamadas, vamos dizer assim, galera. Não me vejo em uma passarela. Me gostaria de ser jefa de prisiones. Rodeada de tías todo santo dia. Que heavy eres, Juana. Sou autêntica. Desde luego. Você vai escutar o podcast? Eu espero que sim. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero que eu tenha esclarecido tudo aqui pra vocês, galera. Não se trata de uma nova temporada, né? Porque uma nova temporada tem que ter gravação, tem que ter ali os negocinhos. E infelizmente não vamos ter outras temporadas, até porque a Nádia Onimri, eu não sei se vocês viram, mas lá no Twitter ela acabou confirmando que não participaria de uma nova temporada. Tava tendo meio que um negócio lá e ela colocou no, ou seja, não, eu não vou participar de outra nova temporada. Já foi sincera, já deixou claro, então não temos nem mais o que ficar implorando para outra temporada. E também tem a questão da Mag, galera. Será que a Mag ia aceitar? Eu provavelmente acho que não. Mas é de opinião para opinião, né, gente? Vamos torcer para esse podcast ser maravilhoso. Eu confesso para vocês que eu ainda não escutei também. Vou escutar hoje. E quero que vocês comentem aqui nos comentários o que vocês acharam desse podcast. Se vocês já escutaram, se vocês não escutaram. E quero saber, também saber detalhes, se vocês vão entender tudo em espanhol. Porque é uma dificuldade tanto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, como eu já tinha dito. Qualquer dúvida, me segue lá no Instagram e manda mensagem que eu vou estar respondendo a todos vocês. Beijo e fica com o link a seguir, ou seja, com o canal que está os podcasts, os episódios, 10 episódios a seguir. Tchau, galera. Oi, Tere. Agora eu sou assistente social, por isso eu venho bastante. E ainda tenho amigos aqui dentro. Tere? Palácios? Tere? Palácios?